Resgate da lancha Giga. Gente, será que não precisa de mais gente pra puxar a corda, não? Pensando o seguinte, o pessoal para pra ver, mas oferecer ajuda ninguém oferece, né? Pensando aí. Resgate da lancha. A lancha já tá pra cima. Educação, mandou lembrança.
Gatinha! Subiu no cofre pra mim com meu braço cansado. Daqui a pouco você me dá. Vou relaxar. Ô, Lu. Tá gravando? Aham. Bem. Ah, ela tá lá já. Tô. Vai fazer uma comigo, cansou? Cansei. Então vem. Eu fiquei tremendo, ó. Tô filmando tudo. É. Enquanto isso, todo mundo, os homens lá puxando, 17 anos de troço, e o povo passando, achando bonito. Ninguém ajuda, ninguém faz nada. Rapaz, deixa melhor a mulherada botar as coisas lá pra trás, viu?
inveja.